Galera, oficial, vai atualizar aí, né? E eu vou mostrar para vocês agora também as skins da segunda temporada. Então, também vou mostrar os personagens da segunda temporada, para quem não reparou. Bora conferir no teaser agora, que é oficial. Primeiro lugar, galera, atualização é dia 24 do 2, mas como a gente sabe, chega antes, né? Pelo que eu vi o passe, galera, chega lá pro dia 22, tá? E então, é um pouco antes aí, tá, gente? Então... Não é dia 24 não, é antes, tá? Lá pro dia 22. Agora vindo aqui, galera, o que acontece? A gente tem um trailer e eu vou mostrar algumas partes que eu achei interessante aqui para vocês, tá? Primeiro, mapa novo, então, aí super confirmado, né? Mapa novo pra gente, beleza? Adiantando aqui, galera. A gente tem, ó, os personagens do passe de batalha, né? Tem ali o Gazi, tem aqui o nosso querido Alex e tem o Ghost, galera. E o Price lá no canto, lembrando que o Price é lendário. Adiantando aqui, galera, uma coisa que eu achei bem interessante, quer ver ó? Vou adiantar aqui, vou mostrar para vocês mais dois personagens aí, ó, confirmado aí, ó, da segunda temporada. Um ali lembra bastante, né, a máscara do Jason, e essa outra que eu acho que é uma personagem feminina, se a memória não me falha. E eu achei ela muito bonita, cara, a skin dela tá show. Inclusive a skin dessa arma aqui, galera, que eu acho que é uma eu acho que é uma Locus ou uma DLK? Deixa no comentário qual vocês acham que é essa arma aí, galera. Aí adiantando aqui, ó. Mais um baita de um personagem que eu achei muito bonito. E lembra um pouco aqueles personagens do passe de Tóquio, né? Quem lembra aí da temporada de Tóquio vai lembrar que esses personagens lembram os personagens de Tóquio. Aqui, galera, adiantando, ó. Eu vou até voltar um pouquinho, ó, porque pegou bem o rosto dela, ó. Olha lá, tá vendo? É uma personagem feminina, mesmo. Dá pra ver, ó, de frente agora. E dá pra ver que ela tá com uma máscara bem irada. Curti bastante aí essa personagem aqui. Adiantando mais para cá, galera, como vocês podem ver, ó. Aí mostra aqui. Aqui, ó, o Gazi, né, do Passo de Batalha. Show de bola. Vou falar o quê? Nós querido goste. Vamos adiantar aqui. Aí, ó, personagem, né? Que eu mostrei aquele lá. E aqui, galera, já dá pra ver ó, os três personagens, né? Então, assim, eu achei legal. O que, que vocês acharam? Bota nos comentários aí a opinião em relação, ó, a esses três aqui. O que eu mais gostei foi esse cabelo ruivo, galera. Eu achei a máscara dele. Cara, lembra muito a máscara do Jason. Particularmente, achei irado, galera. Adiantando aqui, ó. Dá para ver ele um pouco melhor. Cara, essa skin tá muito bonita, galera. Aí vindo para cá, ó. Vem ali o Price, né, ó? Lendário, né? Show de bola, o Price Lendário. Curti bastante, mas eu acho o Ghost mais legal, galera. E aí o Task, né? Força 141. Rapaziada, como eu falei, vai atualizar um pouco antes, né? Eles falam dia 24, mas a gente sabe que é antes. Acho que lá pro dia 22 já atualiza. Deixa no comentário o que vocês acharam. Ótima noite para todo mundo. Tamo junto e é nós.